a Engie entregou para Campo Grande mais um empreendimento de sucesso. É o Atrium Corporate, o terceiro edifício comercial da construtora na capital. São 160 salas que serão utilizadas para atender desde escritórios, consultórios, profissionais liberais e empresas de médio a grande porte. Campo Grandense, ele entendeu, depois que nós entregamos o Evidência e o Evolution, o pessoal da nossa cidade, eles entenderam este conceito de empreendimento comercial, porque ele traz uma conectividade, né, entre as diversas empresas. Então, no mesmo lugar, você tem várias empresas junto nesse mesmo ambiente. E uma empresa leva a outra a crescer, né? Isso que eu acho que é bacana. E assim, com relação ao custo operacional, com relação à mobilidade urbana, notoriedade, a status, também ajuda, né, essa formação de várias atividades juntas. A entrada majestosa chamava atenção pelas luzes e efeitos visuais. Durante a solenidade de entrega, o padre Paulo Vital deu sua bênção para o espaço que já é referência no mundo dos negócios de Mato Grosso do Sul. O buffet se destacou com o cardápio diferenciado do Iotede. A animação ficou por conta do DJ Diogo Bach. E para fechar a noite com chave de ouro, um flash mob dos grupos Funksy e Street Pop. Um evento preparado com muito carinho, já que esse empreendimento é um marco na história da Plaenge em Campo Grande. Esse empreendimento, ele é assim, muito especial para nós, porque ele traz um novo conceito, né? Um novo conceito para quem quer se apresentar como profissional, para as empresas que chegam, né, de médio, de grande porte também, em função da tecnologia que ele oferece, da segurança, da inovação e do status, né, em função até da localização onde ele está inserido. Isso é um presente para o setor econômico do estado, oferecendo alta flexibilidade nos espaços e muitas soluções tecnológicas. Um projeto inteligente que faltava em Mato Grosso do Sul. Um produto diferenciado, com estacionamento com vagas rotativas, que hoje você tem um grande problema em qualquer região de Campo Grande, não é de uma ou de outra localização. Então, quer dizer, aqui ele vai poder receber os clientes dele. Você ter uma entrada imponente como essa, né, de que dá um bem-estar para as pessoas que estão chegando, dá segurança, né, porque apesar de tudo, hoje você tem que estar trabalhando, uma médica, uma advogada, ou mesmo um médico, um profissional liberal, quando está alocado em uma residência, em um bairro distante, ele não tem tanta segurança, ele vai sair hoje do trabalho 9, 10 horas da noite, ele se sente protegido. Aqui não, você está totalmente protegido com câmeras, com segurança. Então, quer dizer, esses diferenciais realmente têm valorizado e o nosso cliente percebeu isso quando recebeu o empreendimento. Isso para a gente é muito gratificante.
Além das vantagens de infraestrutura, o empreendimento ainda tem uma localização privilegiada. Para mim, a Euclides da Cunha é a rua charmosa de Campo Grande. E um empreendimento desse estilo, desse porte, desse nível, na Euclides da Cunha faz toda uma diferença, né? E, além de tudo, a fachada é maravilhosa, o que o prédio oferece para realmente para o comercial é o diferencial mesmo. Então, eu acho que tudo chamou atenção, na verdade. Investimento que tem retorno garantido para os empresários. Eu acho que um empreendimento comercial desse porte, ele agrega valor a qualquer negócio. E nós convidamos as pessoas que ainda têm um interesse em vir ser nossos vizinhos nesse empreendimento, que eu acho que ainda existem salas disponíveis, né? Não para venda, mas talvez para locação. E que as pessoas possam vir e somar conosco nesse êxito e alavancar os seus negócios. Agora é só começar os preparativos para o início de um ciclo que promete inovar na capital. Estou contando os dias aí para que a gente possa consolidar a nossa atividade aqui e começar nossos negócios aqui nesse empreendimento da Plaenge.